Fala aí, guys, sejam bem-vindos a mais uma edição do Gamers em Prol dos Animais. Dessa vez a gente vai continuar aqui jogando esse nosso queridíssimo Borderlands com o tio Ramon, que já tá aqui com a gente. Fala aí, tio Ramon. E aí, tio, tudo jóia? Joia. E a gente vai continuar jogando e naquele mesmo esquema, né? Todas as donations vão ser direcionadas para ONG um Canto da Terra é uma clínica homeopática que cuida de animais. Lá você pode encontrar para você é, adotar gato, cachorro, hamster, planta, livro. É bem legal o trabalho deles. O, a página tá na descrição, a página deles pra você conhecer um pouco melhor a Ong, e a gente já tá online na twitchtv não, Para quem perder, é, todos os vídeos vão estar no YouTube divididos em partes menores, né, de 15 minutos e tal, porque a Borderlands é um game bem legal, vale a pena uma série também, né? Então cola lá twitch.tv/penaquinão com quem mudo. Tamo junto, tá tudo aí na descrição, beleza? Valeu e até já.